食費も満足にないから。 Parece mais carro de Fórmula 1. Não questione o som alto que eu vou estourar o áudio pra caralho. Depois tu corta essa parte aqui. Eu gosto de mamar, principalmente periquita. Periquita é muito bom, como tu e tua prima. Tua prima Lula, aquela gostosa, passa direto no meu pau, mas sem ficar na cabeça da minha pica. Ô mano, não tenho tanta criatividade assim não, velho. Tá pedindo demais pra mim, velho. Vou tentar pensar num negócio aqui, velho. Teto, parede, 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 teto, parede, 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 teto, parede, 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 teto, parede, parede, parede. Yo, vagabunda, puta, pega na minha rola e chupa, foda-se, tá ligado? Foda-se, mete na bunda, aproveita que a puta, sei lá, lava a louça.